Olá, meu nome é Daniel Fernando, fotógrafo parceiro do Quinto Andar, sala do apartamento que se encontra em São Bernardo do Campo. Olha só. Mais precisamente na rua Helena Aparecida Secol. Vamos conhecer aqui a sacada do apartamento. Sacadinha do apartamento, vista livre. Olha só, vista livre. Vou voltar aqui para dentro e vamos conhecer os quartos. O apartamento ele tem dois dormitórios. Primeiro dormitório à nossa direita. Olha só. Vou pegar aqui outro ângulo para vocês verem. O apartamento está reformado, pintado, né? Mesma vista da sala. E vamos conhecer o segundo dormitório. Segundo dormitório. Chegamos ao segundo dormitório. Esse dormitório tem móveis planejados, né? Olha só, armário aqui de canto. Se você tem vista lateral, se você tem interesse nesse apartamento, entra no site do Quinto Andar, baixa o aplicativo, encaminha a proposta para o proprietário. Aqui nós temos o banheiro, armário, pia, box de vidro, chuveiro elétrico, tudo trabalhado. Só entrar no site do Quinto Andar e fazer a proposta online. Lembrando também que o nosso agendamento é online. Porta de entrada, olha só, do apartamento, que se encontra na rua ali na Aparecida Secó. Vamos entrar aqui na cozinha. Olha só, móveis aqui, planejado na cozinha. Do outro lado nós temos a pia. E ao fundo temos a área de serviço. A área de serviço do apartamento que se encontra em São Bernardo do Campo. Mais precisamente, na rua Helena Aparecida Secol. Tendo interesse, entra no site do Quinto Andar, baixa o aplicativo e faça seu agendamento que é online.